E o depoimento da deputada Joyce Hasselmann é um depoimento bombástico e muito importante, porque muito esclarecedor e com muitos dados. A deputada disse também que tem as provas que está deixando para que a própria comissão parlamentar possa averiguar. Mas veja bem, um filho de presidente fala em abim paralela. Isso é gravíssimo. Imagina, substituir o Estado, alguém, para perseguir os outros, seus adversários, podem ser de esquerda ou de direita, pelo visto agora, mas através de um abim paralelo. Quase 2 milhões de robôs só do presidente e do filho Eduardo. Imagine, 2 milhões de robôs. R$ 500 mil por ano. E os filhos do Bolsonaro são cabeças deste processo de diversos sites de robôs e de mídias virtuais, de milícias virtuais. Isso, no mínimo, que eu escutei e não escutei durante todo o processo. Isso é, evidentemente, gravíssimo, muito sério, e coloca essa CPMI para um outro patamar de informação. Segundo, eu fiquei impressionado, deputada, quando Vossa Excelência mostrou a velocidade de algo que aconteceu agora. Em 3 minutos, né, o mapa ficou ali vermelho de insinuações contra Vossa Excelência, dizendo que Vossa Excelência era traidora. Com outras palavras de Exatamente. Baixo calão, que Vossa Excelência não merece nem que seja repetido aqui. Em 3 minutos, envermelhou o mapa, também com 2 milhões de robôs, ou seja, eles continuam ativos. Porque acontecendo isso naquele momento é porque eles continuam ativos, ou seja, continuam cometendo crime. Eu chamo a atenção disso porque isso é muito grave. O deputado falou da família dele. Eu, certa vez, fazendo campanha, quase fui atropelado por um carro que se remeteu com ódio contra mim e uma deputada que fazia campanha comigo, foi eleita em Minas Gerais também, e ele gritava contra mim como um louco, comunista e daí para baixo, e etc., num ódio que era algo que eu nunca tinha visto em anos e anos que eu fui parlamentar e nunca tinha visto um clima de ódio como esse. É importante dizer isso porque nós precisamos de combater. Veja bem, e aí eu faço algumas indagações a Vossa Excelência. Primeiro, parabenizando pela coragem. Não me importa se a posição de Vossa Excelência, e nós temos posições antagônicas, quase que completas do ponto de vista político-ideológico, mas tenho que enaltecer a coragem de Vossa Excelência vir aqui e dizer a verdade, seja lá em que momento for. Porque realmente um ataque desse, seja ele contra a direita ou contra a esquerda, é inadmissível, porque isso não é forma de fazer política. Isso sim dissemina o ódio na sociedade e a intolerância. Mas veja bem, eu peguei aqui alguns pontos que eu queria saber se Vossa Excelência sabe se foram usados ou se tem como saber pelo tal gabinete do ódio, né? Por exemplo, mamadeiras eróticas depois não foram distribuídas em creches pelo PT. Todo mundo se lembra das mamadeiras eróticas, para não dizer outro nome, que eram distribuídas em creche. Depois foi desmentido. Avião do filho do Lula custou 50 milhões e também tinha o avião que foi colocado. Tem aqui as imagens. Desculpa, deputado, é que eles me chamaram a atenção, eu perdi a segunda pergunta. Pode repetir, por favor? Dizendo o seguinte, que eu dizia da disseminação do ódio. E se, por um acaso, Vossa Excelência pode nos ajudar a saber se outras mensagens, não apenas que Vossa Excelência colocou, que já nos prestou um grande serviço de demonstrar o que é esse gabinete do ódio. Mas eu termino. Outras que foram feitas durante a campanha e que colocaram ódio contra outras pessoas, ou contra a esquerda, neste caso que eu vou citar aqui, e que foram feitas também através de fake news e disseminadas por milhões, provavelmente com esses 2 milhões de robôs. Como que nós podemos chegar a isso também, a essa checagem? Uma forma poderia ser que o deputado Túlio Gadelha disse, que eu acho correto, saber o que esse gabinete do ódio andou disseminando. Mas eu me lembro aqui das mamadeiras eróticas, que foi uma farsa, todo mundo sabe disso. Ou o avião do filho do Lula, que custou 50 milhões. Ou a presidenta Dilma de pernas abertas, lembro dessa cena tão horrorosa quanto as que foram feitas com Vossa Excelência, com
coisas de gasolina como se estivesse entrando na vagina de uma presidente da República. Isso foi disseminado aos montes também de robôs. Ou as fazendas falsas do filho do Lula, ou o kit gay em escola. Eu não estou fazendo isso para colocar nenhuma questão relativa a uma disputa aqui entre esquerda e direita, mas mostrando que este tipo de ação, ele não pode continuar no Brasil. Estes fake news e esses robôs têm que terminar, porque senão nós não temos mais debate político, nós não vamos discutir conteúdo, se é preciso privatizar, se é qual é o papel do tamanho do Estado, que é o que nos separa, e nos separa no debate. E esse debate precisa ser feito, a sociedade precisa fazê-lo em alto nível. Mas ele é substituído, infelizmente, por memes horrorosos contra Vossa Excelência agora, mas no passado contra, por exemplo, a presidenta Dilma. Então, eu queria parabenizá-la, mas queria também que nós pudéssemos ir a fundo neste tipo de coisas que existiram no passado também, se desde lá, e a pergunta que eu faço, esse gabinete do ódio, essas pessoas já estavam por trás da disseminação também desses fake news. Ah, se isso aconteceu antes, né, eu não posso dizer, né, porque eu estaria sendo leviana, eu não posso dizer, tá? E aí a narrativa, eu já tinha avisado, deputados, né, que a narrativa seria essa, né? Como eu estou me posicionando contra esse modus operandi, não, a Joyce está aliada com a esquerda. Com todo respeito, deputado Rogério Correia, não estou e nem nunca estarei, o senhor sabe disso. Nossas posições são muito antagônicas.